Primeira vez, né, cara? Sempre foi. Caída, mano. Puta que o pariu, mano! Eu entrei no chão e saí, velho. Eu caí no limbo e saí do limbo, entendeu? Nunca mais. Será que eu não morri? Ah, mano! Caraca, agora me tem aqui. Ah, peraí, mano. Olha isso! Nossa! Nossa, eu tô... Vou parar aí também. A moto errou, lembra, cara? Minha moto tá aqui. Tá aqui. Eu não queria mais essa moto mesmo. Aonde que compra o carro do Batman, hein? É, não, é estoque. Compra essa coisa. Tem que tomar ele pra sair aquele tipo dele ou não? Uau, vou fazer. Acho que não. Nossa, legal, tu voa tipo com alguém na ponta ali, né, da rampa. Aí voa lá logo. É... Mas não dá pra ficar lá na ponta. Ou dá, não sei. Meu Deus, eu tô ouvindo.
também de madeira. Essa porra de casa. Aqui é doido, hein? Esse mesmo, que caralho. Ah, ele é tira, velho. Tem que ter. Tô tendo. Porque ele é muito pesado. Caraca, ele levou o negócio pela água. Eita porra, peraí. Liga o turbo aqui, né? Liga o turbo. Como é que eu. Caraca! Com a moto, o cara vai longe, mano. Caralho, tem um fodendo caminhão de tora no meio do bagulho. Cadê só? Nossa! Foi tão longe, sim! Nossa, mano! Perdi o carro. Para em cima, para em cima, para em cima! Para, para, para! Olha que eu tô, velho! Se liga, se liga, se cai, vai, vai, ó. Mano, olha, mire em mim rapidinho antes que eu caia. Caraca. Eu tô na pontinha, mano. Eu tô na pontinha do bagulho. Pontinha. Nunca mais. Desvira, desvira, desvira. Um ladrão que mandaram ladrão. É pular por mim, que eu falei. Com a vida minha. Ele sobe. Que errado. Nossa, ele não explodiu. User joined your chat. Tem mais que eu botei lá no. Vou colar até o outro mês aí, vai ganhar. Mas o que é uma piroca?
Não, um presente, não sei o que que é, mas vai ganhar. Olha lá, gente, eu postei no grupo, bate lá todo. Vai, né? Eu vou fazer de novo. Vou fazer de novo. Tem que fazer agora de novo, olha lá. Mike vai gostar quando ver. Ai, que Mike, cara. Mike. Tá aí, Mike. Falei. Olha o que eu botei lá no grupo lá. A print que eu botei lá, dá uma olhadinha lá. Véi, tem um cara da MC1 aqui, velho do céu, vocês estão ligados, filho. O cara tá em choque comigo, mano. O cara tá pedindo arrego, mina social, velho. Vou mandar foto lá, o cara me mandando a social mensagem, não Você tá para, seguindo cara. por placar? Não, tem adicionado o cara de lá, siga a hora que eu quiser. Eles estão muito fodidos, cara. Vou mandar foto aqui pra você. Léo. Caralho! Viram, tá ligado? Tava o carro do Batman aqui, eu peguei e dei um turbo, ele tava voando com a moto. Tá voando junto também, né? Você viu lá, Mike? Quem é que foi E? esperado? Olha o print do cara, né? Olha o segundo print que eu mandei. Se você quiser também, né? Mas você vai ver lá que eu tenho um. Tal de Ronan. Ronan 1994, meu cara chorando pra mim social, mano. Implorando pra parar de pedir pra me parar de Esse se cara é morto, matar. Cara, que eu apontei ele, sei lá quantas vezes. Cara, foi choque, velho. Entendeu? Pera aí, rápido. Nossa. Tem dó não, mano. Tem dó não, irmão. É doido, irmão. Mano, eu vim parar no aeroporto. Olha aí. Caraca. Manjão. Já não quitou passivar, ó. Não quitou passivar, mas vai. Batetando com carinha na mão. A pena já responde, mano. Toma. Toma. Mais um Mais uma vez, toma! Toma mais uma vez, toma! Toma, né, velho? Toma! Nossa, puta que o pariu! Eu bati no Mini Cooper! Toma, neném! Ela correu pra debaixo da casinha! Eu vou lá matar ele agora no banheiro! Tanque de guerra agora, tu ele vai Tu gritou até, né? Eu gritei de novo mesmo! Mano, eu sou foda, mano! Não me quero, irmão! Conversa não, irmão! Quero... Tá nem no CCD1, tá fudido, mano! Eu sigo os comandos a hora que eu quiser! A hora que eu quiser, eu blitero ele, minha atenção, e eu blitero, sai fora, mano! Ele vai ficar muito puto, tá ligado? Ele vai pistolar e vai sair descomando uma hora, mano. Fala, não, esses caras só ficam sendo seguidos. Nossa, filho! Nossa senhora! Porra, tá aqui. Ora, Caraca! Ele vai se cansar, mano. Ele vai pedir ajuda. Caraca!
Ó, ele tá lá já. Caralho, mano. Cadê ele? Complexo. Ah, ele foi complexo agora. É óbvio, velho. Complexo agora ele. Tá nada. Mano, esqueci de ver, eu não sabe. Consegui outro da M171 aqui, deixa eu ver. Feijão. Peguei um feijãozinho! Um feijãozinho! Ah, você! Mano, o feijão tem que ficar puto, mano. Feijão. Tal de feijão PG, mano. Eu entro na sessão, eu blitero ele, né? 171. Na sessão, eu blitero mais 4 vezes, ele... Ele pistola, velho, ele fica suado, tá ligado? Aí, ele começa a me xingar. Das duas coisas, uma ele faz. Ele fica me xingando, na sessão. Passivo. Eu só não obliterei o único de lá. O único de lá que eu não. O único de lá que eu não oblitero é aquele André Vitorino, tá ligado? Quem é? Porque é ele que é selecionado? Não, mano, não é nem ele, mano. Mas só que aquele moleque ali, ele até tem uma moral comigo, velho. Porque ele não ensinou o cara, mano. Eu fui trocando. Tipo, tava jogando com ele, tava matando ele, tá ligado? Daí eu fui trocar uma ideia com o cara, velho. Você vê que o cara tem um. Sim, tem uma mentalidade madura, sabe? Não é kidzão babacão que fica xingando, falando merda, entendeu? Daí eu expliquei pra ele a coisa. Pô, o cara mó gente. Firmeza, mano. Eu falei, porra, cara, pena que você é desse comando aí, velho. O mínimo que eu posso fazer quando tiver em sessão é te atacar, velho. Mas te adicionar como amigo não tá. Ele até mandou convite pra mim. Tirei x1 com ele já duas vezes, mano. Vai, tem que melhorar muito. Porque a filha ficou menina. Não, mas carinha, firmeza da hora. Eu gosto. Mas ele não. Dele. Mas aí, ô, Buena, se ele sair da M171, ele tá mesmo, mano. Ele vir pra cá, velho. O moleque se treinar e jogar bem, velho. Ele não é pau nos cu que não é aquele otário lá, não. Tá xingando os outros no mero. É de boa, mano. De boa. Conversa aqui comigo aí na social ali. O cara é firmeza, velho. Nunca me xingou, nunca falou merda pra mim, mano. Ele só era. Quer dizer que nunca me xingou, não. Ele reclamou pra eu ficar matando no canhão, sabe? Ficar matando no canhão. Ele falou, pô, Gui, você é bom, cara. Por que você fica matando os caras no canhão? Ele nem. É, o cara é de boa, mano. Então, entendeu? Pô. Evitar a fadiga. É, deve ser. É breve, Mauro. Minha moto foi destruída. Bala, Mauro Bala. Já tava aqui na sessão já que sou Mauro Bala, ó. Eu destruí aquela porrada lá? Aham. Vou terá esse sítio. Que é o caralho, irmão. O Civic aí, ó. Olha o Civic aí, irmão. Tá nervoso, irmão. Menina, imagina. Caraca! Será que mata? Isso aqui atrás? Foi! Meu! A porra do ó. Gastou pouca vida. Porra, maluco mata o cara numa pressa me cabeça com um jato d'água do caminhão do bombeiro. Caralho.
pra porra, mano. Você é louco. Ah, o André, eu não tenho que ir na mão de. Tá vendo teu vídeo, caramba, você joga muito e good. Caraca, bati em dois lugares. Feijão. Feijão nem fala mais nada, ele é acostumado já a entrar na surra. Tá acostumou já. Sabia não. Vou ralar, negado. Pra dormir, irmão. Pra dormir, pra ver. Vai ralar um queijo, uma cenoura, moro. Opa, ô Mike, Mike, entra nesse carro branco aqui, ó, Mike. Tem que ser de lá, tem que ser de lá. Assim. Mano, aquela, o carro sumiu, velho, Andou metade do mapa, ó, tu viu isso aí, velho. Não sei se não pode ter player dentro dele que... Feijãozinho. Ah, tá fraco ainda. Mano, o avião aqui na casa fica na cozinha. Tu vê a cozinha, ai, de boa, não olha pro lado, tem um avião. Ô Mike, se liga esse aqui, ó, onde que vai, ó. Não pode ter player dentro, eu acho. Parece o Herb, mano. O cozinha Herb, velho. Né? Inteirinho o carro, hein? Vai campou em mim, com jeitinho não, né? Com educação. O menino aqui ele disse, então ele te conquistou com jeitinho. A internet é tão ruim assim? Na
Não, é 50 megas, mas... É que eu tô ligando o computador, não tem um tempo que eu não fico. Uai, bota ele pra baixar enquanto tá fazendo outra coisa, usando o GTA já, usa o lag no Zoom. Ou então quando o Su vai dormir, né? Esse que é o problema, não durma. Nossa, não que dormir. Nem eu, vai dormir, deixa eu ver se ele cai, se ele tá baixando o trem. Como que é, pô? É vigílio, né? Esse carro do Mike é muito top. Gente, esqueci de jantar. Porra? Nossa! Caraca, boa, Luan. A culpa é de vocês. Esqueci de jantar. Só Zé por vir, não sei de nada. Eu nunca vi um cartão quebrado assim, velho. Andando ainda. Nossa. Eita, quanto, né? Eu não sei pra ele, mas pra mim o carro dele foi muito alto, velho. Oh.
Nossa, caralho! Filho da puta! Essa pena que boa! Dele não explode, velho. Não explode, velho. É, pegou fogo duas vezes já. Não explode, cara. Dando fogo mesmo, velho. Vai morrer todo mundo. Mano, o carro dele pega fogo, apaga. Pega fogo, apaga. Pega fogo, apaga. Tu viu o vilão? Que isso, o carro dele tá uma caixinha lá. Esse caminho é aqui. Ele dá aqui um classificador ainda.
Ele tá matando faz hora, ele tá farmando, fi. Tá farmando. Tá farmando, tá errado, já. Começou a pegar fogo pela quinta vez, acho. É querosene, tá ligado? Agora acho que explode, vai. Agora explodiu. Deu tempo de tirar uma foto, pelo menos. Olha o carro onde foi. Nossa senhora! Eita! Ainda. Beleza. Caraca, bora eu então. Não, chegou a pedir um empate. Was moved to your channel. User in your channel timed out. Alguém assoprando o microfone. Tá dentro dos cornos. Ai! Filha da puta colocou uma bomba. Calma, fã, respira devagar.
quem? Caraca, vou ir lá, mano. Viu aí, Guainá? Você tá ficando louco, cara, que eu vi, cara. Você é doido, mano. Quer ver? Vai de novo, vai lá. Limão, os gringos não falam de limão lá? Limão. Vamos, muito longe, mano. Mutual, we're here to help. I'll look into it. Sir, did you? Vai tomar no cu, mano. Pra mim parece que o bagulho vai rodando assim, tá ligado? Pra mim também. Pra mim ele vai rodando. Deixa eu pegar. Meu ladrão até agora bordando, né? Tá vivo ali. Tá aqui assim? Move or I will. Mano, ficou interessante, ficou em câmera diferente, sabe? Tô ligado, fica em câmera de slow motion, não gosto bem. Puta que pariu! Foi muito bem. Tá, fracassado ainda. Salto único fracassado. A pessoa morre, será? Não, como assim? Ela morre, será? Acho que ele vai morrer, né? Em que ocasião você fala? Como assim? Ah, entendeu. Ah, tá. Tentei, ó. Vamos ver.
Da oi. Nossa senhora! Mano, como você não morreu? Você foi muito alto pra mim, aí. Quer ver? Lança carro no nome desse aqui. Vai, vai, vai. Lançar. Fica a moto daí, imagina. E se for nós dois, se você vem de costa, eu vou de frente, entendeu? Daí no 3 nós apertamos junto, sabe? Entendi. Calma aí, bola de traseira aqui. Calma aí, calma aí. Fazer contagem. No. Ó. 3, 2, 1, já! Não sei se funcionou. Achei não. Por que você tá apontando pro jeito, hein? Bem complicado, hein? Tenta! Bateu no negócio? Esse carro é tri, velho. Tá fumaciando já o jogo. É da hora. Mano, vem aqui, vem, cola aqui, cola aqui. Vem aqui, ô sim, sim. Uma ideia, vai. Beleza. Vai, vai, agora vai dar certo. Dá pra portar uma bruxa aqui, tá bom? Pular a rampa ali. Quer fazer? Tipo, entra no helicóptero ali, vamos ver se funciona. Fica com ele com a asa rodando, sabe? Uhum. E eu mandar você pra cima, pra ver se ele se continua no ar, sabe? É, balança. Pesado demais. Pesado demais. Muito pesado. Falou. Boa noite, Ian. Valeu. Até mais. User disconnected from your channel. Acho que bugou, tá ligado? Mars Micro.
Nossa, a bosta do mecânico não. Mano, que... Explodiu no casco turbo, mano. Eu tava tirando, tá ligado? Aí como eu dei um último tiro, aquilo veio pra mim. Como que eu saio dessa porra aqui, doido? Eu gostei dela. O carro da polícia voou longe, mano. Aí, gente, eu tô conseguindo até matar uns, tem uns aqui, ó. Só pra entender. É, velho. E agora que você aprende, depois tu vai ver como é o negócio.
não pode ter dó, né? E naquele dia nós tava de boa conversando e veio um cara matando nós. Você acredita que eu tenho dó, véi? Eu acho que esse é normal. Fica atrás aí, velho. Eita! Me cortei. Bem cortado. Caraca! Quase perdeu o controle. Por pouco. Ô, Boina. Ah. Fica aqui perto. Ele me lança e olha se meu carro vai cair no teu buzzer. Já era, meu buzzer explodiu. Ai, bá. Como que lança RPG no pé mesmo? Ah, lembrei. Calma. Quase, hein? Esse jogo. Ah, agora tu morre. Ele bateu. Matou sem querer ainda, cara. Ficou parado. Fiquei. Eu falo, você simplesmente matou. Thank you.
Pior que foi uma mulher ainda, tipo uma secretária. What the fuck? Minha covida morreu. Tem que upar, fala o macro, mano. Ah, eu vou upar. Vamos usar. Aí tá, eu ia Franciele matar em geral depois, né, Franciele? Eu tô aprendendo, hein? Ah, não, mas não dá nada. Qualquer coisa, né, Scott? Já tô matando os dois, aqui. Jogadores. Caralho, eu consegui bugar um gatinho. Essa risadinha de vocês tão barata. Meu Deus do céu. Um gatinho. Mano do céu. Thank you.
Nossa senhora, Deus. Mano, se liga no traje que eu fiz. Dá um ligue, velho. Mano, olha lá nos jogadores, assim. Vou ver. Ali tá, velho. Um cachorro, isso aí? Cavalo, velho. Cavalo? Só que entrou por cima pra dentro, mas eu não posso, tá ligado? Vai. Tá tudo bugado o negócio do cavalo. Eita, mas vai. Vai. Olha lá. Cachorrinho neném, Paulo. Mike? Mike. Olha esse cavalo de Paulo, não parece? Tá mexendo com comida, os bichos ficam em volta já. Pior que nem parece cavalo. Oh, great! Ah, não dá, véio. Cabeçudo, você. Ah, não dá, cara. Vai tomar no
cu, mano. Olha isso aqui. Nossa, aí ficou legal. Você viu do tiro, mano. Acho que deram um soco no focinho dele, tu bateu no nariz dele. Essa cara é inchada aí, velho. Aí. Já vai, Mike. Que negócio que acabou de sair. Fechou o jogo. Tem um episódio de novo aqui, tá um episódio bom, velho. Como que é o nome? One Piece. One Piece. Ah, One Piece. Ah, ótimo. Aham. Saiu 855 hoje. Caraca, 800 já? É, 855 seu hoje. Aí. Imagina o cara começar a olhar do zero. Que é bom. É isso que é? Aí ó, tem tudo aí ó. Vou mudar a cor do capacete. Eu, mano, eu fiquei com o capacete. Tu bugou o capacete? Buguei isso aqui. Tá, tá com capacete balístico. Vermelho. É, eu, é, mano, eu tô com capacete balístico vermelho, tá ligado? Tem cinza, preto. Ih, não tem essa cor. Bugou bugado. Oh, Jesus!
Olha esse aí, Bora. Fiche frango. Puta merda. Nossa, se der pra comprar o capacete vai ficar da hora. Não dá pra pegar o capacete? Será possível? Ele ficou legal. Pode deixar muito de ação. É. Bugou, não consigo sair do telescópio. Não dá. Consigo. Tava mais tempo na mesma orbe, né? Ah, é, né? Parece. É verdade, nós estamos na mesma orbe. Quem dá recompensa é você, sim? Eu acho? Não sei. Matei o Steven. Olha, caralho! Que porra é essa? Tancou? Tanca bala de oitão na cabeça, queima roupa. Eita! Mano, essa arma aqui é hit kill, velho. Dá-me na cabeça pra você ver de capacete, ó. Ela é hit kill na cabeça. Aqui as pessoas só vão ficar zoando com o porra aqui, é hit kill na cabeça, velho. Estranho, né, velho? MK2. Atira de novo, vem. Olha! Volta, não tem nada! Tancou, mano! Oi?
Tô bugada. Oi. Ó, Zdoni. Oi. Se mata? Não, mas ele tancou, tá tancando mesmo. Esse coisa aqui não tancava na cabeça, não. Eu lembro que eu brincava com... Por que que deu um pra você, será? Tipo, é bug? Ah, não, aparece que eu matei, mas porque se estourou, você ainda não faz. Caraca, esse capacete tanca também? Tem capacete que não tanca. Vê. Esse daqui tanca? Ó, esse branco não tanca. Pensei que era esse só aquele feião que tacava. Esse aqui não tanca ali, do pub lá não tanca. Caraca, tancou um tiro de queima-roupa. Então, velho, que doideira. Bum! Balão ainda assim. Né? Uma magma. Quando viram o fogo, legal. As máscaras? Brunito. Eu desconfio que ela que passou meu Facebook. Só que é foda acusar sem saber, né? Por isso que eu tô meio assim, entendeu? Tô achando que ela que passou meu Facebook. Não tem como acusar, é só um comentário que eu faço. Tô achando que ela que passou meu Facebook com os caras. Pois é, esquisito, né? Por causa que ela sempre ajuda. É, então, como eu falei, é só um comentário. Não faz sentido nenhum, tá ligado? Pois é, não faz usando... sentido. Mas vai ser. Okay. Não mata o Cucu. Bugou, dê. Vem pra cá, gente, não me preocupa. Falha o máximo pra ver o que deu agora.
fazer um mapa, vai. O quê? Vai. Uma palavra? É, qualquer palavra. Bota branquita, sei lá. Então, vai. Pesada, bota muito, muito pesada. Ah não, agora eu já coloquei o B aqui, peraí. B, L. Foi um minuto, hein? Ou foi mais? Vai! Não coloquei o N, não deu tempo. Tu mata no N. É, não, faltou o N. É ruim fazer. Vale outro. Fica muito pesada. Fica pesada, sabe? Mas mesmo. Fica muito pesada. Quando isso chama ela. Ih, fez um pique. É tudo fora de ordem. Solta aquele negócio mesmo, não? Aquele negócio mesmo de avião? Não entendi. Aquele troço da, do avião, como é que solta? Qual avião? Não, geralmente é aquele X, O avião pega? Não! É aquele bombardeio. É o E, você é o E, pode usar o E pra abrir as comportas e o ponto pra cagar. Que lá na casa do caralho. Pega. Nossa. Que lá na casa do caralho. Nossa, eu não acredito que eu fiz um marco desse. Love me?
Ah, é, mano. Por causa do carinho bravo do meu saco. Eu nunca vou pegar que bosta. O vírus me matou? Apareceu que ele me matou, é? Não. Apareceu que você se matou. Não, Ziz é assim, ó. Ziz é...
É, isso aí. É. Vini, Vivi, Vici. O que que isso significa isso daí? Vini, Vini, Vici era o nome dele, tipo, artificial, muito, por exemplo. Ah. Era o nome de viado. O nome da esquina. Era ali, não é alemão. Americano ele não era, ele não era americano. Aí, ô mano. Pra comprar o The Crew 2 aqui na promoção, se eu pegar o Gold, que é o mais caro, e botar mais os 20% de desconto em cima do, das moedas da Allplay, fica com o preço da versão básica. A premium. 87. Uau, Gold. Tipo, ele já tá em 45%, aquela versão de 200 reais. Aí fica cento e pouco. Aí você joga mais o desconto das moedas e fica 87, igual o preço da normal. Eu não achava que as moedas eram feias, top. 100 moedas te dá 20% de desconto. Aí quando eu joguei mais de 20% em cima do 45, aí ficou 65. Policial aqui na água, Bunny. Hã? Tem policial aqui na água. Tá boiando. A polícia é muito violenta, né? Tipo, dá um soco no outro e já vai atirando. Sabia que tinha saído? Eu esqueci de falar. Mas a cara de... É pra avisar, caso alguém tenha falado comigo, eu não respondi. Apareceu que o vírus me matou, não acredito. Não.
apareceu, porque tu escolheu uma saída, né? Que doido isso aqui. Pra ti, tipo, parece que ele matou, né? É, parece que encheu você de azeitona, parece. É, estranho. Ele spawnou, mano, na parede. Tá dando pibu aí, velho. Eu não tô nem enxergando você, velho. Eu tenho faca, velho. Também não. Ó, tá ficando muito. Se mataram, né? Ela matou também? Não, não. Não, mas apareceu que eu matei ela. Isso, só que apareceu que tu se matou antes, depois matou ela. Apareceu e que ela me matou? Ou não? Que perão que arga, né? Tirando de aí, pode ser tanto. Passa essa bitch aqui, ó. Ó, olha ali, ó. Você vai falar pra mim o que tá escrito, ó.
Não viu também. O que tá escrito aqui? Aqui, aqui, aqui. É, né? Beleza, ó. E agora? É uma piroca. Não, é um cachorro, porra. Aí, cara, olha lá, ó, ó. Não, é cachorro. Cara, que é, mano? Aí, ó. Só me procurando pra poder. É um cachorro, ó, aqui, ó. Nariz, olho, orelha. Digitando aí os nomes, ó. Knife, Cynix. Opa, foi obliterado, Léo. É, viu? Imagina pra cá, vigilante. Será que voa, mano? Voar, não sei, mas que vai longe pra caralho.
foi. Submarino? Kraken, é mimo. Tô dentro do banheiro com roupa e tudo, esse aqui, ó. Ele faz isso daqui. Esse é macumba. Caralho, é novo esse aqui. Esse é saravá, velho. Mandina, ó. Mandina.
que ele fez. Eita porra! Mano, o barco ali tá muito doido. Nossa, só eu que vi essa fita. Não, eu escutei um barulho estranho. Mano, eu mando Creu, o bagulho manda beijo. Olha lá, ó, dá um ligue. Creu. Olha lá, ó. Meu boneco com o Luguinho. Aham. Eu joguei muito tempo com o personagem feminino, eu acho. Já tá influenciado, já. Olha lá, mano, eu juro, velho. Creu aqui, ó. Beijo pra você, ó. Você manda beijo. Aí. Não vejo, mano. Já tá automático. Ele tá precisando fazer umas porradas, esse pode ver. Já feminou o Snipe. Eu tô entrando com roupa e tudo aqui na banheira, né? Tá, tá bugado a sessão. Soco da Sophie.
Nossa, Sofia, manja também da entrada. Quer pedir rapidinho? Ah não, o Anderson passou o Marco, velho. E eu esqueci de upar o meu pra você, né? Mas já manda. É que se eu abrir o Google aqui aberto, se eu abrir o Google aberto, laga, né? Aham, tá ligado? Eu também tenho só 8. É que é foda, né? Beleza, você é doido, não dá pra jogar mais. Fica muito pouco, aham. Ainda mais quando tá o TS aberto, o macro, né? Ixi. Caraca, colocaram o avião mesmo por cima. Você é doido? Agora é melhor orar, hein? Na moral mesmo. Verdade. É que eu não fumo mais, mas quando eu fumava era só nesse horário, 3h30, 4 horas. Não consigo ficar grog de dia não, velho. Você é doido à toa? Tá ligado na sessão aí, ó. Crachei, ah não, de passar. Susto. Não tem iate, olha que coisa. Não tem? Não, tô vendo aqui, não tô achando meu no mapa.
Será que... Mano, será que esse, daí, esse aqui é o meu? Pode ser. Mas como que eu sei se eu... Mas acho que é da Sophie, acho. Como que eu sei se eu já tenho ele? Ele tá aqui, cor? Ele tem que ser branco, se for teu. Ah, não, acho que tá azul. Tá, então é de alguém. O teu é o branco, que parece não ter o minimapa aí. Eu comprei o iate, eu lembro que tem iate, mas não tá aparecendo nada. E eu não consigo subir dessa porra de iate lazareto. Tem conexão de bosta de cair, né? Fica culpando o céu. Me engano, joga naquele notebook, aqueles fraquinhos, né? Estilo Dax? É, mais ou menos. Navegar com o barco, né? É que esse barco é uma casa. Com iate. Microphone activated. Esse é massa. Entendeu? Ah, gente. É. Nossa. Imagina quem seja. É. Sempre mesmo figurinha, né? Os caras vêm brincar fora do radar, aí não tem graça. No Acre, sei lá. Ping é 3 mil.
Fica entrando e saindo na sessão, buga, tá ligado? O cara fica entrando caindo e fica chorando depois do chat, achando que tá patético. A gente fazia o jogo dele, fica enchendo o saco aí. Beleza. Mutual, how can I be of service? I'll look into it. Oh my god! Oh! You're a loser! Não liga aí sim, o que é tomar remédio pra débil mental, ó, se liga. Isso não tem pra nada, se liga.
nada. Aí apareceu agora. Aí voltei. Lost. Connected. Sim, você consegue escutar? Tô ouvindo. Ó o macro, esse macro aqui é cabuloso também. O macro esse aqui. O macro do recorder, ó. Mas o que que ele tá fazendo? Double click. Eu aperto uma vez o botão, é como se fosse duas. Ah, sim. Ó pessoal, a gente fica. Aperta uma vez e atira sozinho, entendeu? Nossa, esse macro que eu sofri pra fazer ele, cara. Eu sofri por uns 3 meses, né? Não achava um pra fazer. Porque se você tentar dar manual mesmo com macro, vai sair no máximo, sei lá, 3 de uma vez, 2, nem se é mais 4, assim, ó. Sum. Aí é foda, aí é maneiro. É bom que deixa os caras de Hydra doidinho, que você... Né, Hydra, carro. Até mesmo o player que tá em cima do prédio, tá num beco, né? Hello, this is Morse Mutual Insurance. I can do that. Morse Mutual, we're here to help. I think we can do that. MMI, we expect the unexpected. Sure. No world. What? Ah, no cabeleireiro, pô. Aqui.
Virgínia. Aí, vou mandar pros caras aqui, ó. Olha isso aqui, velho! É, sai de mim, capeta! É aquela macumba que você tá fazendo lá. É macumba. Beleza. Olha, a punheta virou continência, ó. Mano, o boneco tá divertido. Ele manda continência, ele é punheta, divertido. Dedo do meio virou corpo. Nossa, que chiqueira. Depois que você pega a manha, meu amigo. Sinceramente, foi difícil até hoje tentar com um cara que eu tive que usar esse aqui. Eu fiz esse aqui naquela época, época de X1 que eu tirava. Well, I had lunch a little soul in this sexy old party. A Sofia escreveu Cruella aí, ó. Sabão, sabe? Ficou lisinho. Ficou lisinho. Que gay que soou isso.
Vamos dar a volta do submarino? Comprei um, bora. Mas ele só dá pra um. Ai, porra. É. Lagou meu jogo, prático. Jesus. Jesus. Você já viu o filme Megalodon? É antigo? Não, é lançamento. Eu vi a freira, o último filme que eu vi foi a freira. É bom ou não? Ah, tipo, é legal pra você se ver, tipo, vai no cinema, aquela coisa, sabe? Tu já olhou Hereditário? Como que é o nome? Hereditário. Não. Muito bom. Terror também. Aperta aí no barquinho do centro. Não entra, só tem que liberar, acho. Ai, que porra. Tá andando sozinho, meus amigos? Tá andando sozinho, mano. Ah, então você vai ser um meu Deus. Vai ver 8? Caralho, é 12, né? Uma, só veio a porta sair do. Meu Jesus! Vou mostrar pra vocês onde que tá o submarino, vocês não acreditam? Dobrou um, sim. Ainda não. É o Kraken, né? Isso. Comprei. Vou botar isso aqui. É muito chato, né? É, sabe? Não vai. Não tem. Se fosse, tipo, tivesse um barco estilo carro do Batman, sabe? Sim, é, pois é, né? Tipo, de guerra, né? É, tipo, um negócio meio cabuloso, tá vendo? Ou um submarino gigante, né? Tá ligado? Sim. Tipo, um Avenger, só que submarino, sabe? Aham. Uh-huh.
Agora, esse negócio aqui é muito... Oh, tá marcando aqui, mas cadê o submarino? Nossa, mais sincera desculpa. Ah, você tá de sacanagem. Também quero, hein? Mano, pra pegar três submarinos vai ser ruim, hein? A hora que chegar perto vai sumir. Espera, não pede o seu não, não pede o seu não. Eu pego o meu, sai de perto, você pega o seu, sai de perto. Se na hora que eu chego bem pertinho dele, ele fala, minhas desculpas. Cadê o... O meu tá aqui, ó. Chama longe daqui, chama onde nós estava lá. Se você chamar onde, bem em cima aqui, vai aparecer lá na puta que pariu lá. Onde é que tu pediu o teu? Pelos, pelo Pegasus. Mecânico? Pegasus. Pegasus. Tu dá pra um aqui mesmo, as coisas? Aham. Que chato. Fala aí. Eu chamei um médico, vai ter. Fala aí. Nossa, mano. Caramba, velho. Vai mudar nossa vida isso agora. Caramba, velho. Eu acho que eu vou ligar o chuveiro na água fria e ficar chorando ali pelado. Vou cortar os pulsos e me suicidar. Tá aí onde é que tá o teu também. É. Eu tô assistindo aqui. Eu tô com o jogo aberto aqui e a live na outra tela aqui, ó. É, lógico. Granadeira e caraquata ia pra cima, né? Tô ligado. É o famoso kamikaze. Ai, gente, eu vou fazer xixi, não aguento. Peraí. Não, é meu. Não, eles ficam 5, 6 horas jogando pra pegar uma kill e fica, oh, peguei uma kill. É. Hip. Ó, que viagem, velho. Né? Se for pra jogar sujo, né, também sabe. É. Ah, lógico, né? Tem que... É que eu tava comentando com o pessoal do comando aí ontem. Falei, não, não tem que ligar pra essas coisas não. A gente tinha que fazer uma competição aí. Tinha que pegar, tirar print e... Depois fazer um prêmio aí, quem levar mais. Obliteração, entendeu? É, vai ser o... Tipo funcionário do mês, entendeu? É, ué. Fazer uma competição, hein, tá ligado? Ia falar pra você uma killzinha só, não vai fazer diferença no KD mesmo? Tanto que gente mata por aí, rapaz. É absurdo. Né?
os caras ficam tentando provar que a gente é hack. Afasta um pouquinho da boca o microfone. Não, já passei. Tá brava. Não, só fui fazer xixi. Tô falando toda besteira que eu não aguento. Tô mutada, tô falando xixi. Mutada aqui, caralho. Nada além. Como você morreu? Pressão da profundidade. Da água. Coisa, tia. Puta que pariu, hein. Que coisa, eu não achava que era tão trash assim, não. Veja a hora de chegar de manhã pra comer um cacetinho quente com leite. Leite quente? Você gosta dos gaúchos assim? Não, aqui onde eu tô, aqui não aparece mensagem, velho. Mas vai indo pra eu te ver. Puta que pariu, mano. Sofia vai matar nós dois. Ela tá enroscando, tá ligado? Né? Então, esses dias eu fiz uma quarta de 5 horas. Pois é. É. Exato. Antes eu não fazia isso porque eu não tinha internet suficiente pra fazer isso, né? É, eu tô conseguindo transmitir 1080 agora com a minha internet aqui agora. A voz dele não tá saindo na live, só pra... Não sei se vocês sabem ou não sabem, tô avisando. Ativa o microfone no... NVIDIA. Entendeu? Eu também faço isso. Você tem que mudar lá na configurações de som lá e colocar o padrão, entendeu? Padrão o microfone que você usa. Nossa, que inútil, cara. Coisa mais inútil que eu já vi. Não, é, só pra tirar no fundo do mar mesmo. Tem que morrer, tá ligado? Veja bem. O bagulho é pra chegar no fundo do mar. Aí chega no fundo do mar, morre por causa da profundidade, na pressão. É, e nem chega muito fundo. Nossa, mas que inútil, cara. Coisa mais inútil que eu já vi. Não, é, só pra tirar no fundo do mar mesmo. Tem que morrer, tá ligado? Veja bem. O bagulho é pra chegar no fundo do mar. Aí chega no fundo do mar, morre por causa da forma antiga aqui, ó. What the fuck, cara? Thank you.